Quer aprender os segredos da produção de defumados? Com este curso, você verá que, com procedimentos simples e técnicas padronizadas, é possível fazer diferentes e saborosas opções, seja para uma fabricação artesanal ou até mesmo pensando em escala industrial. Para te mostrar os principais segredos e a ciência envolvidos na arte da defumação, convidamos o professor Newton de Alencar. Ele é famoso por suas produções e atua há mais de 30 anos no ramo de processamento, conservação e industrialização de carnes. Com ele, você vai conhecer os cuidados indispensáveis para a produção de defumados, além da estrutura necessária e os métodos corretos de desinfecção. Você também vai ver os diferentes modelos de defumadores e aprender a construir dois exemplares que vão possibilitar o processamento das carnes. E para colocar a mão na massa, você vai aprender como preparar as carnes suína e bovina para defumação, entendendo como destrinchar, temperar, amarrar e ensacar as peças, além de conhecer a forma correta de elaborar o pastrame, a picanha e o carpaccio bovinos. Além disso, você vai aprender a processar o frango, o caprino e o peixe para defumação, desde a etapa do tempero até o ensacamento ou a amarração. Depois de entender todas essas etapas, você verá como posicionar as carnes no defumador, acender o fogo e o tempo necessário de exposição das carnes à fumaça. E para finalizar esse rico conteúdo, serão apresentadas orientações a respeito de embalagem, rotulagem, prazo de validade e armazenamento dos produtos defumados. Os conhecimentos e as técnicas apresentados neste curso são essenciais para você que deseja iniciar ou aprimorar a sua produção de carnes defumadas, agregando valor à sua produção e conquistando assim a confiança dos seus clientes. Capacite-se, aprenda a produzir carnes defumadas de excelente qualidade e monte o seu próprio negócio. Não espere mais, venha estudar conosco!